contigo também. Ó, não foi legal. Ó, não. Não deu. Ó, isso aqui não é bom, essa atitude não é boa. E nós aceitarmos, estamos abertos ao diálogo. Infelizmente, se alguém na rua, algum amigo chega pra gente e fala assim, não, essa calça sua não tá combinando, hein? O que você faz? Volta em casa e troca. Mas se o marido falar, meu bem, essa calça não tá boa, ah, então é agora que eu vou com ela mesmo, né? O marido, a esposa chega e fala, com ela mesmo. Chega na igreja, o pastor falou lá, ah, essa camisa aí não tá legal não, tá meio coladinha. Então o pastor foi em casa e troca agora. Eu aceito o conselho de todo mundo, mas não aceito o conselho de quem tá comigo, quem tá me honrando o resto da vida, na caminhada. É hora de nós aceitarmos o feedback do outro, aceitarmos dialogar. A palavra do Senhor, queridos, ela é bem clara. Tiago, capítulo 1, versículo 19. Que todo homem esteja pronto para ouvir, tardio para falar e tardio para se irar. Deus fez a gente com dois ouvidos e uma boca. Será que é para a gente falar mais que ouvir? Não. Ouvir mais do que falar. Então nós estamos precisando o que muitas vezes? Ouvir o amor. Ouvir. Sentar para conversar. Aprender a ouvir. Maridos que estão aqui, vocês sabiam que ouvir é um ministério do marido? É um ministério. Não é só uma tarefa, não. É um ministério. Um ministério. Ministério de ouvir a esposa. Quantos casamentos estão acabando aí porque o marido não escuta a esposa? Teve um casal que nós aconselhamos. Fui conversando, a minha esposa pegou a esposa, foi para um lugar conversar e eu fui conversar com o marido. E o marido falou, pastor, o senhor sabe o que está acontecendo? A minha esposa, ela fica brigando, falando, até eu bater nela, pastor. Eu já bati nela umas três vezes, eu não quero que isso aconteça, não sou de Deus. Eu falei, Marão, eu vou te dar uma receita simples. Ô Paulo, você vai largar o videogame e você vai começar a conversar com a sua esposa. Pelo menos meia hora todo dia. Falei, por quê, pastor? Falei, porque ela está fazendo isso para chamar a sua atenção. Porque é só assim que você dá atenção para ela. Só quando você está nervoso, só quando você está bravo. Quando você está calmo, você quer ficar no videogame o dia inteiro. Você quer ficar na televisão, você quer ficar dirigindo para lá e para cá o dia inteiro, não dá atenção para sua esposa. A partir de hoje, todo dia, meia hora, você vai sentar e conversar com a sua esposa. Uma semana atrás, ele me mandou uma mensagem. Pastor, o negócio aqui em casa está suave. Estou fazendo do jeito que o senhor falou, meia hora todo dia. Mas o senhor não sabe como é que o negócio está melhor. Como é que melhorou em todas as... Até naquelas áreas, pastor, melhorou demais. Claro, sua esposa está querendo a sua atenção. Porque é a sua atenção. Eu vou dizer para você, marido que está aqui, temos caminhão lá fora, doido para conversar com a sua esposa. Misericórdia. Doido para ouvir ela. Ô, Lorena, né? Vem cá. Vamos conversar aqui. Ô, gatinha. Tá doido para conversar com ela. E chega em casa e você tá, ó. O que você tem, meu bem? De nada, não. E é conversar. Então, abre o seu coração. O marido que está aqui. É escutar a sua esposa. É escutar ela. A Bíblia fala que o marido tem que amar a sua esposa do mesmo jeito que Cristo amou a igreja. Se precisar morrer pela esposa, tem que morrer. É melhor ouvir ela do que morrer. Melhor. Não é mais fácil. Não, você conversa com a sua esposa. Eu, há uns 8 anos atrás, eu descobri que a minha esposa gosta de conversar. Eu achava que era só para, como diz, só para me empurrinar. E eu falava, não, essa mulher quer me deixar nervoso. Eu descobri que ela gosta de conversar. Eu comecei, todo dia eu converso com ela um pouquinho.
Ela gosta, ela está trabalhando, ela gosta de conversar sobre o trabalho dela, ela gosta de falar como foi o dia dela. Então, quando ela chega, geralmente, eu gosto de cozinhar, eu faço alguma coisa, eu faço um bolo, faço um bolinho, faço uma torta, alguma coisa, ela chega, já parto lá, já dou ela um pedaço, uma xícara de café, e a gente sempre está conversando. E aí, amigo, não é isso, gente? Ela fala, eu aprendi a decorar os o nome dos colegas de trabalho dela para perguntar. E aí, o fulano? Como é que o fulano tá? E ela sabe disso. Mas faço com o seguinte, por quê? Porque eu amo, eu quero ver ela bem. E se ela precisa conversar, que seja comigo. Se ela precisa de alguém para ouvir ela, que seja eu. Seja eu. Até ter isso no coração. É falar, querido. Eu ouvi mais do que falar. Agora falando para as esposas, esposa que está aqui. Toda mulher, ela, a maioria das mulheres não tem filho. Veio aqui, saiu aqui. E isso é terrível para o casamento. Vou apresentando, a mulher ela sabe, ela edifica o seu esposo. Eu edifiquei, eu paguei o preço pelo meu, pague pelo seu. Porque ele vai entrar por essas portas e você vai ver o que o Senhor vai fazer. Amém. Então é uma palavra profética. Está vendo esse varão que está do seu lado, essa varoa que está do seu lado? Ela é exatamente o que você pensa. Ele é exatamente o que você pensa. Se você pensa que ela é uma pastora, então ela será uma pastora. Se você vê esse varão do seu lado como um pastor, ele será um pastor. Se você vê ele como um obreiro da casa de Deus, ele será um obreiro da casa de Deus. Se você olha para ela e diz, ela vai ser uma grande missionária, ela será uma grande missionária. Olhar para a pessoa e ver o potencial é profetizar. Amém? Vamos terminar, vamos orar, agradecer a Deus. Feche os teus olhos e louvamos ao Senhor por essa noite abençoada. Quanto ao orar.